Salve, rapaziada, estejam salvados. Deixa eu só divulgar a live aqui. E divulguei no Discord também. Agora, né, véi? Vamos dar um continue aqui. Ah, deixa eu só fechar o bagulho da MSI aqui para não ficar bugando meu FPS. Salve, João, obrigado aí pelos 21 meses. Desde salvado, eu só queria entender por que que o meu jogo tá sem áudio, mas tudo bem. Uma hora eu descubro. Deixa eu ver o porquê que é que ele tá sem áudio aqui. Ou é meu fone que bugou? Pera aí. Pera aí que nós vai acertar isso aqui. É. Meu teclado puxou meu fone, que puxou o áudio, que puxou tudo. Agora tá very crazy. Vocês estão bom? Deixa eu arrumar o ar aqui também, que tá calor pra cacete. Ah, o YouTube às vezes ele avisa, às vezes ele não avisa. Brigadão, viu, João? Tamo junto, mano. Deixa eu ver como que tamo de arma aqui. Zoado. Vamos em estoque. Como que tá o nosso da savana? Eu posso trocar essa Tsurugi pela trezentinha nova. Por quê? Porque sim. Aí, ok. Deixa eu puxar agora munição então para 300. Devia ter feito isso antes da live, mas eu comecei aqui e agora nós, né, vamos assim mesmo. Aí, vamos dar um ajeites aqui, ó. Puxa para cá, munição 300, mira mirosa. O resto tá tudo certo. Vamos testar. 2, 3, 4. Tirei, usei outros rolês para gravar vídeo, daí eu volto perdidão. No avião assistindo a live aí, é humilde assistindo nós nas alturas. Espero só que você não esteja pilotando o avião, né? Daí de resto, beleza. Vamos ver os horários que nós estamos aqui. 8h15 da manhã. Vamos ver, temos zonas aqui. Já vale a partir das 3. Acho que eu vou dar um rolê aleatório, rapaziada. Vou dar um rolê aleatório. Vamos marcar aqui, ó. Um ponto de rota aqui. Vamos mandar ver o que que a gente acha. O que que a gente não acha. O que que a gente erra, né? Valeu aí quem tá chegando dando aquele like. Ajuda muito também. O seu like ajuda na divulgação da live. Livezona da sexta-feira. Então, bora. Sou o cara que tem um viado vermelho melânico. Você não tem? Lógico que tenho, mano. Não sei de onde você tirou essa informação que eu não tenho um viado vermelho melânico. Salve Gilberto, salve Teco. Deixa eu ver quem mais tá ali. O Brian, né? Que tinha mandado um salve do avião pra nós. Ah, você tem um viado vermelho melânico Dima. Pô, cara, parabéns, você é o melhor jogador do mundo. Pô, caramba, depois você veio para dar um autógrafo pra nós, pô. Se puder aí. Deixa eu ver quem mais que tem. Os caras acham que vai fazer inveja pra mim com um animal, tipo, raro. Eu também tenho animal raro, velho. E animal raro só quer dizer uma coisa, que você achou ele, matou. Não quer dizer mais nada além disso. Eita, porco! Cadê o senhor porco? Salve, Luiz, esteja salvado. Deixa eu matar esse porco aqui que eu já volto a olhar o chat, porque eu não sei para onde esse porco foi. E deixa eu ver, logicamente, se eu tô com o chamariz dele aqui
tô com o chamariz dele aqui. Ali o porquinho ali, ó. Existia um porco, né? Agora não existe mais. Não, pior que ultra raro, não tenho muito animal ultra raro, mas também não é um bicho que você tem como ter. Vai aparecer na tua reta, você vai matar, tipo assim. Mas você imagina eu gravando um vídeo, igual o vídeo que eu tenho lá do búfalo ultra raro. Diamante albino. Matei o búfalo diamante albino. Eu tenho, você não tem. Eu tenho. Ah, parece idiota, carai. Salve Flávio Aberto, obrigado pelos 14 meses. Olha quem chegou aí também. O próximo campeão da São Silvestre, eu confio em Cristiano Paulo. Então agradecer. Oba Gordola, renovar a piada do mais um mês com um membro dentro. Eita, mas também só joga na savana assim. É assim, fica fácil pegar leão na savana, né? Salve Quisky, esteja salvado. Valeu aí, Cristiano Johnson. Salve Davinão. Exclamação Toledo, exclamação Lorenzetti, nós temos que pôr aí, né? Salve Ana Paula Mendes, esteja salvada também. Rapaziada, um salve para todo mundo que eu acabei não vendo aí, porque eu tava mirando no porco, procurando o porco aqui. Sim, eu tenho mais de 3 mil horas e não tenho todos os Dimas. Inclusive, não tenho o Dima da vaca da sua mãe. Você ganhou ban lá no grupo do Discord, você vai ganhar ban aqui. Não porque você falou que eu tenho todos os Dimas, mas porque você é chato e eu não tenho tempo para dar atenção para você que a sua mãe não te dá. Inclusive, 6 horas, sua mãe deve ter entrado no trampo agora, né? É. Talvez seu pai tá cobrando ingresso também, não vai ter tempo de dar atenção. Então, falou, abraço. Não achar uma vaca diamante, não é mata em homenagem a ela. Ai, ai, ai. Vou ter que descobrir o nome da mãe dele pra não colocar de homenagem uma vaca diamante que eu achar aqui. O animal super raro que eu vi foi só um cangota de. Esse aí é diferenciado, últimos. Eu achei um. Não, um canguru não. Foi o. Ah, é que eu achei diferenciado. Foi o crocodilo leucismo, não foi o canguru, não. Os caras, eles ficam se coçando pra ganhar. Ele, tipo, ele já ganhou ban lá no grupo do Whats, tá ligado? Mas ele precisa de um pouquinho mais de atenção. Ele ganhou uns 15 segundos de atenção dele. Salve, predador! Esteja salvado! Ó, aqui, ó. Chama aqui, ó. Mãe do Loges aqui, ó. Até 507 quilos. Tá mais gorda que eu. Eu não tô focado, pessoal, em animal nenhum hoje. Tá, né? Vai, ó, deixa eu ver se é ela. Ah, é o pai. Pera aí. Não, mas o chifre do pai dele é um pouco maior. Que deve ser o tio. Deixa eu dar uma olhada se o restante tá pra cá. Não. Opa. A mãe ali, ó. Vamos chegar ali. Vamos chegar ali pra esse. Dar um tiro. Jonathan, não, mano, tem dois grupos, na verdade. Tem o de membros e tem o grupo de inscritos. Pode entrar no grupo de inscritos lá, dá nada, não. Deixa, ó, tem o Nervoso ali, o Java Clayson ali. Vou deixar a mãe dele viva, ele vai precisar de atenção por mais tempo, pessoal. Vou no pai, é o pai mesmo, porque o chifre tá maior, nível 7. Jamais cobrará os ingressos novamente. Talvez a gente pegue aquele porquinho ali ainda, hein? Cadê ele?
Deve ter muita coisa entre eu e o porco aqui, mas eu tô atirando, né? Eu acho que acertei o porco também, cara. Corre, mulher. Vai pra casa que seu filho tá no computador fazendo merda. Doguinho, começa os trabalhos aí pra nós. Tem alguma... No... Ué, eu matei o bicho, mano. Você falou que eu atirei o quê? Eu sei, mas eu matei o bicho. O bicho tá morto, velho. Aqui, ó. O porco ali, ah, mas daí se eu cobrar que eu acerto o porco, mas ainda assim eu acho que eu acertei ele. O porco tá correndo, ele tá vendo só o contorno, mas igual eu falei, tem um monte de coisa na frente, né? Atira por atirar. Mas ainda assim eu acho que esse porco morreu. Porque quando tá no contorno, você tá com a mira aberta, você não sabe o que que tem na frente dele quando tem mato. Mas tá aqui, ó. Toma o seu atirou que sabe aí, ó. Tese refutado, deixa eu ver aqui, Elias. Atirou que sabe. Ai, que delícia, verão. A gente refuta o chat, deixa com a cara no chão. Que delícia, verão. Deboche aí, ó. Atirou que sabe, só acertou o músculo, intestino, estômago, fígado e pulmão. Só isso, só. Ó, tem clube de caça. Deixa eu mandar um salve aqui. Quem vai mandar um salve ali? O Luiz mandou um salve, salve. O Rodrigo. O Delima tá aí também, socando like. O Davino já tá abraçado com a Cuba. Vai pra Cuba, seu petista! Deixa eu ver o que que nós tem aqui de beta no clube de Nelson. Semanal. Semanal. Abata a mãe do Loges. Vamos ver aqui quanto que ela vai render pra nós. Geralmente ela cobra, né? Ó, rendeu bastante. 1.000? Tá bom. Nossa, Cristiano do céu. Se nós sair no mapa hoje, os caras matam nós porque é com base no peso. Mas esteja aí, ó, pegada recompensa. Valeu, Gamer Hunter 83. Valeu pelo like, mano. Tamo junto. Ó quem chegou aí, ó. Ele. Ô, Fernando, esses dias você saiu aí. Não sei o que eu mostrei aqui, não. Que apareceu o mousepad. Daí a galera tava perguntando onde é que compra. Foi, eu não sei. Eu ganhei de um palmeirense. E o cara não tem muito bom gosto pra time, mas tem... Bom gosto para o mousepad. Não, pô, eu acho que o porco vai ser comido por peixe no domingo, hein? Pelo menos é o que eu espero. Ela foi. Agora deu soluço e tosse ao mesmo tempo. Salve, dona Josi. Bom final de semana para a senhora e família também. Tamo junto. Deixa eu correr ali que eu matei um porco. Me deu soluço, tosse. Importado dos States. Vai debochando. Veio de Mordor. Deixa eu tomar água aqui. Eu tô com uma coquinha aqui também. Mas se eu tomar coca, vai me dar mais soluço agora. Deixa eu ver. Eu matei o porco, mas não olhei se tem mais pra cá. Talvez tenha, mas não sei. Isso é o que eu nem fumo. Imagina se fumasse. É pigarra que nós ia tá. Aqui tomou um tiro horrível. Depois, né? Consertemos aqui, ó. 1.000 contra um porco. Vamos pôr a marcaçãozinha pra cá e continuar aquela andança ali.
Como quem não quer nada, salve Cid Martins. Esteja no salvamento. Ai, ai, ai. Tem um grupo de Gnels. Opa! Tem Gnu aqui também. Lá que é esse que eu tô. Ah, pode crer. Esse aqui é o laguinho que tem uns leãozitos à tarde. Só que eu tô do lado ao contrário dele. Geralmente eu fico aqui. Ah, vamos tentar dar uma chamada ali. Vai que os Gnu vêm pra cá. Arthur, eu acho que já é o próximo, tá? Eu acho que é o próximo vídeo. Rapaz, eu chamei o Gnu, mas agora eu tô num lugar aqui que se ele vier, eu não vejo. Mas acho que não vem, não. Chamou ali é o Oryx. Não, Oryx nós estamos de boa por enquanto. Vamos seguir o baile aqui. Daqui a pouco aparece mais bicho. Cachorro, que susto, louco. Vamos seguindo aqui. Salve, Almir. Esteja salvado. Grindando gamo no mapa da Austrália. Cara, lá eu cacei pouquíssimo gamo. Mas foi legal que quando saiu o mapa, eles vieram com a pelagem diferenciada. Lá deu pra pegar bastante. Ah, foi uma boa troca, pô. Foi uma boa troca. Uma coenha dessa aí, a troca de uns bichos bons, tá bom. Você tá doido. Ó o Nuno aí, ó. Salve, Nuno, você tá bom? Torcedor do Benfica. Vai debochando. Esteja salvado. Muito obrigado por mais um mês. Tá dando aquele apoio pra nós, mano. Tamo junto. Salve, falido. Falido é foda. Esteja salvado. Ô, Elias, eu consegui matar eles. É, tipo, não lá na missão. Fora de missão. No meu save principal, acertei o coração. Mas lá eu tava no azar, porque é aquela, né? Quando você precisa. Mas eu achei uma maneira de matar que eu acho que vai ser... Que foi até melhor achar aquela maneira. Porque pra iniciante, eu acho que vai ser a melhor forma possível do cara matar. E aí os inscritos deram uma dica pra mim também. Que depois eu vou testar mesmo. Já tendo feito essa missão, eu vou tentar fazer com a dica dos inscritos. Ô, Nuno, tem um atacante do teu time que era do meu, hein? Que foi revelado pelo meu time, hein? É o Neres. Você tá doido. Tomara que um dia ele volta pro Tricolor. Porque o Tricolor tá numa zica desgraçada. Mas não tá renovando automático de quase ninguém, mano. O YouTube tá doidão mesmo. Relaxa que não é só aí, não. Salve, Jailson. Obrigado primeiramente aí pelo donate. Pra pegar marreco diamante, mano. Acha dois ou três spots da ave que você quer e vai revezando entre elas, matando o máximo que você conseguir, mano. Porque com marreco assim não conta muito o rebanho. Tipo, o rebanho de bicho, você vai ali matando macho e não sei o que e pá. Marreco não, mano. Mata o que aparecer na reta e no outro dia você volta, mata e... O máximo que você matar uma hora vai dropar um pra você. Quanto mais matar, maior a chance. Esse bicho tava mancando. Mas eu não atirei nele. Ele tava mancando, não tava? Mano, eu posso estar muito louco, mas eu vi esse bicho mancando. Sem ter atirado nele. Eu abri o mapa depois que eu abri a live. Esse bicho tava mancando.
Tô doidão, então. Vai entender, né? Ele tava mancando, não tava? É que eu não consegui ver no replayzinho ali. Aí ele virou na hora. É, aquele ali já não vai mancar mais depois de um tempo. Salve Calabreso, estejam salvados. Mas faz isso aí, Jailson. Mata, acha três spots e fica revezando entre eles. Mata tudo em um, vai pro outro. Se tiver uma barraquinha melhor, mata tudo no outro e aí vai. Pode ser cãibra, né? Garanto pra você que vai aumentar a tua chance de pegar a Dima. E foca também não só em animal, tipo assim, foca no bastante nível 2, cara. Nível 2 às vezes dá Dima. A gente não tem muita esperança neles, mas eles dão. Rapaziada, estamos em 100 likes agora. Acabamos de bater a marca de 100 likes aí. Você que ainda não deu like, dá o seu like aí, seu cavalo. Na sexta-feira, eu sei que você vai sair para beber daqui a pouco. Já sai com like dado. Se você sair para beber sem dar like, você vai gorfar no meio do rolê. Esteja mandada aí a zica. Novidades no jogo, não, mano. Jogo novidade a gente vai ter só, eu acho, do meio do ano pra frente, se tiver, mano. Porque lançou as armas, né? E eles falaram que arma é que o jogo. Que o jogo, que o mapa viria depois de uma outra DLC. Então a outra DLC, no caso, já veio. Agora é esperar a boa vontade deles. Assim, eu comentei quando saiu o jogo de pesca. Quando eles vão fazer um mapa. Primeira coisa que eles vão fazer é estudo sobre a região que o mapa vai sair. O jogo de pesca é na África. Dentro do jogo de pesca, tem algumas informações sobre o elande, sobre o leopardo, que são animais da África. Para fazer o jogo de pesca, eles estudaram o relevo, arquitetura, provavelmente, história do local. Esse estudo tá pronto, mano. É só eles usarem tudo isso para fazer um mapa pro The Hunter Call of the Wild. Então, basta a gente torcer que seja isso. Pelo menos eu acho que tem muita chance de ser um outro mapa da África por causa disso, porque o estudo do mapa já tá feito. Ah, vamos dar ali na esquerdita desse aqui, ó. Ó, ele ia deitar. Já deitou, né? Tão sonhando a gente deixar. Salve, Moab, esteja salvado. Desses tiros aqui ninguém fala, né? Desses tiros aqui, ninguém fala meus tiros aqui. Só fala dos tiros que eu erro, que eu supostamente erro. Às vezes é só pra espantar o animal. Nuno, muito obrigado pelo donate. Vou até coçar o ouvido aqui, rapaz. Rapaziada, aumenta o som aí que eu vou pôr uma música nova que lançaram dentro do jogo. Pra você que é novo, que não sabe, tem como escutar música dentro do jogo. Vou pôr aqui pra vocês. E essa música provavelmente é a maior dica do mapa novo. Aumente o som, se tiver de fone aí, coloca o fone, porque dentro do jogo a música é baixa. Deixa o fone bem alto aí pra nós. Eu já vou. Ô Nuno, muito obrigado, mano. De coração mesmo, brigadão. Tamo junto, brigadão pelo apoio sempre que você manda pra nós aí de Portugal. Tamo junto, mano. Ué, como que não achou? Tá perto? Espero que funcione a musiquinha aqui, né? Porque faz tempo que não faço live. Vamos ver se é ali que toca a musiquinha. Fica, eu não deleto live não, mano. Eu deixo tudo lá. Só deleto live se acontecer de passar o carro do Churros na rua tocando música da Marília Mendonça. Porque aí o YouTube manda tirar, né? Mas aconteceu uma ou duas vezes só. Ih, será que eu acho que bugou a musiquinha? Não bugou a musiquinha.
Chegou aí, ó. Tá a musiquinha, rapaziada. Agora eu volto aqui meu fone. O miserável, o miserável. Você tá doido? Quem morreu, mas passa bem, digita um no chat pra nós saber aí, ó. Chega até... Eu vou até tomar uma coca aqui depois disso aí, né? O maior assustador do chat aí. Eu já sei que vem, mesmo assim, um assusto toda vez, velho. Sabia. Não, tem gente que sabia. Quem não sabia, aprendeu agora. E a musiquinha vem. Então, nível 4 aqui, 340. Será que 340 a gente acerta? Vamos tentar sair da árvore ali, ó. Problema. Quero ver o outro de lá. Ah, é uma fêmea. Beleza. 340. Vamos tentar dar um tiro um pouco mais alto. Acertou ele, mas não sei se mata. Não, esse não vai matar, não. Nossa, eu também tava sem visão nenhuma aqui, né? Podia ter procurado um lugar melhor, mas... Não, vai na loucura mesmo. Salve, The Boy. Salve, Luciano. Muito obrigado, mano. 26 meses dando aquele apoio. Tamo junto. Brigadão aí. Rapaziada que é membro do canal ajuda demais, mano. Vocês não têm ideia. Nós só agradece, mano. Pô, essa minha é uma dessa aí, ô Nuno. Vai rodar os jogos brincando. Mas igual eu tava falando com o Almir mais cedo, né? O Almir também pegou uma dessa. Só que daí você tem que pegar uma fonte mais cavalona. Pra dar conta, porque essa danada aí consome energia boa. Mas é uma placa que vai te servir bem por uns bons anos, acredito eu. Eu comprei nessa intenção, né? Que pra mim ela sirva uns bons anos. Pelo menos pra mim aqui que gosto de... Gosto não, né? Que edito e renderizo o vídeo. 4070 é fenomenal, mano. Que placa cavala. Será que matou? Tem que respeitar, Edson. Prefere PC ou console? Eu prefiro PC, mas... Tem jogos que eu gosto de jogar no console, né? Eu apertei o texto ali. Mas lembra aquele vídeo meu jogando no controle? Agora eu comprei um com fio. Então não vou ter a desculpa de que acaba a bateria. Então agora poderemos ter um novo vídeo de The Hunter Call of the Wild no controle. Vai debochando. Comendo um torresminho. Aí é diferenciado, né, velho? Com torresminho é da hora. Mano, nem me fala em comida, porque... Não vou falar do lado, né? Mas há 10 minutos de casa, não. De carro dá 5 minutos, na verdade. Abriu um local que chama... O nome do local é o seguinte. É Costela... Divina Costela. Nossa, tá muito alto. Vende costela assada... Hambúrguer, espetinho, mas é no estilo American Barbecue, tá ligado? Costela no vaporzinho ali defumando. E aí os caras fazem hambúrguer de costela, hambúrguer de cupim. Ah, meu Deus do céu, de cupim é muito bom, mano. Cupim desfiado, cheddar. Aí eu fui lá essa semana, peguei só dois, só pra ver se era bom. E é bom. E
E domingueira, eu vou ver se eu encomendo a costela pra comer no almoço. A Dani não come costela, então vou ter que comer sozinha, que triste. Eu não quis nada, ô Davino. Meu problema é que eu tava com a carteira de motorista vencida há uns 18 anos. Documento vencido. Mas agora eu tô andando em ordem. Agora. Acabou essa fase, vida louca de motorista aí. O mapa da savana é muito legal, mas é fácil de pegar bicho, segundo os caras que reclamam nos comentários dos vídeos. Ah, você só mata bicho bom na savana porque a savana é um mapa aberto. Só pegou o leão albino por causa disso. Eu só peguei o leão albino na savana porque o leão só existe na savana, boca de burro. A não ser que eu compre aquele. Como é o nome daquele jogo de zoológico? Ele tá em promoção. Quase que eu peguei ele. Mas esse mês eu gastei muito no cartão, né? Não peguei, não. É o Planet Zoo. A não ser que eu compre o Planet Zoo e leve o leão pra onde eu quiser, né? Debocha legal. Tem que debochar legal, pô. Console, o único console que eu tenho é um Super Nintendo, mano. Existe uma forma de fazer live com Super Nintendo? Faria de boa se não fosse complicado. Ali a gente tem. Nossa, essa semana um inscrito meu pegou um chacal malhado. O bicho parece um. Parece um cachorro, né, mano? Parece um. Um dogzinho. Esse dog que corre atrás de moto na rua, junto com os caramelo. Rajadinho. Meio esverdeado, meio cor sei lá o quê. O bicho é feio. Colocar o celular, enquadrar e já era, né? Salve do Gopa. Deixa eu salvar. Foi o Segui? Pô, a gente rachou na hora que você postou. Me parece muito um cachorro de um dog street. Sorry. Ah, com placa de captura. É, placa de captura aí já é. Aí já não tem, mas é carinho, né? Mas quem sabe num futuro? Uma placa de captura, né? Já compra até um PlayStation pra fazer live de Duck Hunt. Aí seria live raiz, ó. Bichão vai atravessar Edson aqui, ó. Esse chacal tava com a orelha meio murcha. Mas beleza, acabou meu redutor. Vamos renovar aqui. Essa meiuca, pelo visto, vai ter mais. Polystation é o poder, velho. O diamante é o animal de. O maior animal da espécie. Então é como se você tivesse. É o troféu, na verdade. Não é como se fosse troféu. É o troféu do caçador. Aí você leva pro casarão e coloca ele exposto lá. É o maior animal, tipo assim. Então, quando você caça um desse aí, é que você. Pô, peguei o maior animal da espécie. Esse vai pra parede de casa, tá ligado? Ele é uma conquista dentro do jogo. Passou alguma coisa ali? Salve, Rafael, o homem do chapéu, você tá bom? Muito obrigado por mais um mês estar apoiando a gente aí na membrada.
Só membrada colocada. Tamo junto, mano. Brigadão. Nossa, cabrinhas de leque. Nossa, faz tempo que eu não pego um diamante num bicho desse aqui. É, o bicho... Eu achei que o bicho tinha morrido, mano. Ele ficou meio paradão lá. Do nada ele começou a correr de novo. Que isso? Os cabritos essas horas pegaram o rumo. Ele ficou meio parado. Eu falei, ah, morreu. E essa aqui, será que acertar? Acertou, mas não mata não, né? Mas o outro ali matou. 27 meses. Tamo junto, mano. Tamo junto, barbudo lindo. É o cara de bom gosto, né? Sabe das belezas. E tem umas desgramas de umas marrecas. Vamos mandar o dog dar um rasteio aqui. Salve, Leonardo. Primeiro great de gamo, mano. Boa. Esse aí eu não peguei ainda não, hein? Mas esse aí vai dar bom. Okay, tá corpo fechado. Esse diabo aqui tá corpo fechado. Vamos, dog. Vamos aproveitar e correr essa lebre aí. Vamos pegar o chacola. Cabra de leque diamante foi um dos primeiros animais a aparecer na minha savana junto com o Gnomédia. Eu peguei a minha muito tempo também. A minha cabra de leque... Eu tenho a cabra de leque e um bisão com peso máximo. Eu lembre, né? Deve ter um ou outro a mais aí. Mas a cabra de leque, eu sei que eu tenho uma cabra de leque diamante com peso máximo. Daorinha ela. Contagem para diamante? Não entendi a pergunta, Renato. Não entendi a pergunta, mano. E foram dois tiros. Ambos errados. Carai! Olha isso aqui. Tem uma tropa aqui, doido. E aqui a 133 metros. O que, que é aquilo ali? Tá. Matemos a lebre. Ui, achei que era albino, mano. Caramba, muito chacal nessa região aqui, hein? Você tá doido. Quando erra um animal, um marteleiro... Ixi... Eu lembro que um amigo meu morava em Portugal, ele falava, ensinou a xingar os caras de paneleiro. Não vou falar o que é aqui porque o YouTube zoa, mas é um xingamento, né, o paneleiro. E me falava, esse cara é paneleiro. Ele morou acho que 3 ou 4 anos em Portugal. Ah, qualquer coisa, né? Mata uma dessa aqui só pra não perder a viagem. Um atento ali, ó. Boa. No pescocito da danada. Pô, a savana tinha que ter um esqueminha, né? De um oclim pra ajudar, né? Uma aguinha pra tomar. Pra não dar insolação no caboclo. Só morreu com um tiro no rabicó.
Salve, José Williams. Tamo junto, mas enquanto você não conseguir jogar de novo, vai assistindo nós aí, que tá bom. Joga o joguinho de supermercado. Tá muito caro, Teco. Eu vi ele lá. A Dani tava assistindo o Casimiro fazendo live dele. Mas tá muito caro, mano. Ele não entrou em promo. Eu olhei na promoção, ele não tava em promo. Senão eu tinha pegado ele. Quem sabe numa próxima. Deixa eu dar uma olhada na rapaziadinha aqui. Nada. Rapaziada, muito obrigado a quem tá deixando o like aí. Tamo junto, hein? Tamo em 152 likes aí, ó. Valeuzão pelos likes. Se puder dar aquela likeada, nós só agradece. Ganhei de um amigo, tô viciado. Eu vi uns vídeos, rachei o bico, mano. Salve, Shido! Agora que eu vi ali, mano, tem salvado. Deixa eu dar uma bisoiada pra cá. Não tô vendo nada, então seguimos. Salve, Edson! De salvado. Tentei jogar acompanhando suas dicas, mas não via. Não vi o quê? Os bichos? Pai, isso aqui não tem como não ver. Segue. Tem um vídeo meu que eu não vou achar agora, mas se algum modera puder achar, que é, eu não lembro o nome certinho, mas é Encontre Muitos Animais. No começo do jogo, não tem como. Segue aquelas dicas lá que você vai matar bicho até umas horas. Acertar estômago de Great, eu conheço um cara que não faria piada com isso. Ele acertaria mesmo. Não vou falar quem é, mas começa com Flá, termina com Vio. É especialista em errar Great One. Muito respeitado na comunidade por essa habilidade dele. Esse aqui entrou no meio da quiçaça, atirei por atirar, né? Mas não tinha chance ele, não. Não, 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 não estou falando de você, pô. Aliás, você já errou algum grade alguma vez? Talvez eu esteja. Salve, João Paulo. Esteja salvado. Erivan, não, mano. Hoje eu tô colocando uns pontos aqui e andando aleatório, velho. Aí vou. Tô. Ó, dá até pra saber de onde eu saí, ó. Olha lá, eu vou deixando o risco de morte aqui no caminho. É, então, o vídeo do. A série do 1160 é pra isso, pra mostrar como que eu vou me virando ali, né? Ele às vezes ajuda a pessoa que tá começando, querendo ou não, o cara vai enfrentar isso aí se ele for seguir as missões. Aí eu mostro também o benefício da caçada livre, né? Às vezes é bom fazer. Inclusive, logo, logo a gente vai fazer outra caçada livre. Também você desestressa um pouco de missão. Você fica fazendo só missão também, você cansa. Salve, Luquezzi, você tá bom? Juverlânio chegou aí também. Juverlânio Pescaria. Aí é um pescador. Camargo chegou aí com 32 meses de membrada violenta. Valeu, Camargo Nelson. Tamo junto, mano.
Muito obrigado. E eu que fui começar um jogo novo e não salvei o outro. Boa! Agora vai ter que seguir minha série também. Ó, o Marquinho chegou aí com nós também. 24 meses. 24, melhor número, hein? Você tá doido. O número mais másculo aqui desse chat. Tamo junto, mano. Muito obrigado aí. Por mais um mês, tá dando aquele apoio pra nós. Não, pra você fazer grind de alce lá, é só você focar nas melhores zonas, na verdade, excluir as outras. Aí você faz o seguinte: dependendo da estratégia que você for usar, tá começando a raliar os alces nas áreas que você tá indo, dá uma andada a pé mesmo lá no, nessas outras zonas que você não tá visitando, mata os bichos e depois volta para as melhores zonas de novo. Nível 4 de 322 de troféu. Ah, maior do que ali, ó. Estão correndo uma leona. A leoa fugindo de mim. O Oryx fugindo da leoa. Leoa descansando. O Oryx de longe fica sem chifre, né? Ó, o Luiz mandou o vídeo aí, ó. Valeu, Luiz. Tô capotando aqui. Tentar subir aqui. Aí. Leozinha tá ali parada, de boa, como quem não quer nada. Eu até pensei que aqui era a Oryx 4, poderia dar alguma coisa boa, mas olhei no troféu e não é grande coisa, não. Esse vídeo aí é um vídeo que mostra que eu zero meu save e mostro que dá para encontrar muito bicho no começo. Lógico que você demora um pouco mais para matar, mas encontrar dá. Melhor binóculo é esse que eu tô usando aqui, ó. Apex View 7x42, mas no começo de jogo você pode comprar aquele que parece uma TechPix e vai valer a pena também. Inclusive eu uso ele no meu outro save. Aí é questão de dinheiro, né? Ele tem um pouco menos de zoom, mas é bem mais barato. Salve, Bruno Barros. Muito obrigado por mais um mês. Tá dando aquela força pra nós, mano. Tamo junto. E aí, ó, Camargo. Chegou o cara que vai te chamar pra caçar o pau grande aí, ó. Opa. Fábio Aberto colaborou. Nelson na humilde com R$ 3 e a mensagem? Minha Nossa Senhora, o impossível aconteceu. O Cristiano acertou o órgão vital de uma raposa Dima. Acertou a coluna junto. Mas finalmente Ah, não mas daí é perdeu Dima. lucro, pô. É pra glorificar de pé. Valeu, Flávio Alberto. Minha Nossa Senhora! O impossível aconteceu, meu Deus do céu! É o que eu falo toda vez que eu recebo o comprovante de Pix do pagamento. Cristiano Paulo é God, velho. O dia que ele veio aqui foi matar o Chacal ali, pô. Ele deu um tiro de revólver ali com o Chacal. Ele continuou de boa no mesmo lugar, né? Viu o tiro batendo lá no pé da montanha. Aí, garoto. Humildade prevaleceu. É, né? Ele voou. Aí, desumildade voltou. Foi. Nossa, tinha Oryx até uma. Umas horas aqui, ó. Agora que eu vi, o Marquico mandou uma assinatura de presente aí, ó. Deu uma membrada no Luiz. Aí, Luiz, esteja membrado. Tava de boa, nem viu, né? Quando viu, a membrada chegou. Isso aí é o Marquico, rapaz. Bobiou, Marquico Pimba. Isso aqui só vai pegar referência quem é velho do sertanejo, hein?
Cristiano gode demais, velho. Ô, Luquezzi, eu vou tentar gravar esse final de semana. É que o Cabelas é assim, eu usei ele emprestado do Gildola. Aí, geralmente, quando eu vou gravar, o Gildon tá gravando também. Aí, na Steam, eu não consigo usar enquanto o dono da biblioteca tá usando, entendeu? Ih, rapaz, voltaram. Calma aí, Doc. Calma aí que os bichos estão passando a milhão aqui, ó. Roscou? Pô, quem viu esse tiro aqui sabe... Sabe... Que foi um tiraço, né? Donovan Felipe Silva, muito obrigado por mais um mês estar dando aquela membrada pra nós aí. É isso aqui, ó. Animal correndo, não penso duas vezes. Eu acerto aqui, ó. Bem na ossota da pescoceta. Porque comigo é assim, rapaz. Eu não brinco em serviço, não. Esse tiro aqui é um tiro que eu não erro. Vou deixar na tela aqui enquanto eu tomo minha Coca Zero. Só não vou fazer um tutorial pra vocês desse tiro aqui. Porque eu vou estar sem tempo. Também porque eu não vou conseguir mais, né? De resto. Calma, dog. Ah, isso aí. Eu mirei exatamente ali. Eu contei os ossinhos pra acertar. Tem mais um ali que deve ter morrido também, será? Eu acertei mais um. Se morreu, eu não sei. A cabrita de leque chamando pra cá. Esses bichos voltaram correndo, então tem leão pro lado de lá. Deixa eu ver o horário. 11h37. Não tá no horário de leão ainda nos lagos, mas é, deve ter leão rodeando por aí. Não, esse aqui é o save normal. O do 1 ao 60 eu vou... Tudo que eu fizer lá eu vou postar pra vocês. Não vou jogar nada por fora. Cara, onde que tá esse bicho, velho? Ah, eu te achei. Eu vou arrancar o pescoço dele, rapaziada. Falando antes aí, pra vocês não falar que é Miguel. Esperando ficar numa posição boa também, né? Muito pra trás. Passou entre o pescoço e a lomba dele ali. Não deu bom. Ih, Camargo, nem adianta. Tudo que acontece, ele fala que foi a inteligência artificial que inventou. A gente tem print dele chamando pra caçar o pé grande. O pé não, né? O pau grande. Os prints provam, mas ele disse que não foi ele. Aí é um chamador, né? Rapaziada, estamos em 197 likes, hein? Cadê os humildão que vão dar aquele likeão pra não passar dos 200? Desse... Ah, opa, vamos ver aqui. Cadê? Vem um Dima pra nós aí. Nunca pedi nada. Quantos metros estão? 3, 2, 2... E bobeou a gente, pimba. Vai nem andar, ó. Ah, andou. A intenção era acertar. Olha, andou muito. A intenção era eu acertar aquela parte que pega a coluna e o pulmão. E ele tá vindo pra cá, não entendi não. Vai dar pra recarregar, ele vai passar aqui embaixo, ó. Isso aqui é uma técnica muito usada chamada bumerangue, que você acerta e ele vem até você. Peguei na preda. Caramba, o bicho tá aqui mesmo.
Ai, diabo, morre também uma hora, tem que morrer, né? Sessenta tiros, dois acertos, é assim que eu vou. É o meu jeito ninja. Opa. Se tivesse mais um, levava essa aqui, mas não tem. Ficou com dó, né, mano? Oh, oh. Que isso? Aí, aí, aí a lucidez é... enroscou na árvore, né? Aí não. Do nada passa o bicho ali do Neida. Deixa eu ver esse aqui onde que pegou. Esse pegou na medula, tá? Olha lá, ó. É muito difícil acertar esse lugarzinho aqui. Geralmente ele pega no osso, olha lá, ó. Medula. E não pega na medula. Esse aqui pegou na medula mesmo. Não foi no osso, não. Olha esse aqui. Ah, é. A coluna acertei, mas a minha intenção era levar um pulmão. Quando pega os dois aqui, ele cai na hora, mas não deu. Aí depois... Nossa, acertou o coração do bicho no revestrez, tá? A famosa trirrosca. Atira por trás, acerta o coração, sai na frente, a alma sai do corpo. GG. Salve, senhor Wolf, esteja salvado. Sorry. Eu vou andar pra esse lado aqui, ó. Muito tempo que eu não ando pra essas bandas aqui, então... Hoje é o dia de explorar um pouco a savaninha. Cagada ou mestre? Na cara, é cagada de mestre, na verdade. The Long Dark, cara. The Long Dark é da hora, Luquez. Eu tinha que arrumar um tempinho pra voltar a jogar ele. Pô, The Long Dark, ele tem uma vibezinha da hora do jogo. Um bagulho só dele. O jogo, ele prende tanto você que parece que você tá sentindo o frio do personagem ali. Procurando o bagulho pra fazer chá. Salve, Rafael Oliveira. Peixe salvado. Itamar, né, cara? Itamar nunca mais vi. Saudades, Itamar. Enciclopédia viva do The Hunter. Códice humano, eu diria. Bati o binóculo no bicho e Itamar já falava peso, troféu, medalha. O bicho era brabo. Errei! Nossa senhora, olha o tanto de Oryx aqui no meio. Oryx deu 346, só que nível 4 não dá nada. Mas ele é grande. Lembrando que agora a Oryx é nível 6, né, mano? Era tão gostoso matar ele de 300. Passou. Sai da frente, fêmea. Acertei ele, mas acho que não pegou o pulmão. Opa, pegou sim. Pegou sim. Vamos lá buscar. Vamos buscar, dog. Vamos buscar que esse aqui pegou colocadinho. Manda um salve pro meu filho.
Não sei o nome do seu filho, mas seu nome é Joelma, então salve, Joelma! Eu ia mandar um caço, mas se eu rodasse ia cair o fone aí, eu não rodei. Mas um salve pro seu filho aí, esteja salvado. Eu vou tomar um tacacá, mandar um salve, ficar de boa. Pedro, salve pro Pedro. Tamo junto, Pedro. Mas quando eu tô no The Hunt, eu tô feliz, tô numa boa. Tá aqui, dog. Vamos pegar aqui. Balança a barba. A barba tá amarrada, não vai balançar. Uma hora eu faço a dança do Calypso pra vocês. Pegou bem no limite. Não entendi. Ah, agora realmente eu acho que não pegou, né? Agora o jogo roubou. Geralmente o jogo rouba da gente, né? Agora ele roubou a meu favor, ó. A munição não pegou, ó. Mas feriu esse pulmão aqui. Como? Eu não sei. Vamos só aceitar e seguir em frente, né? Salve, Wagner. Salve, Ice do J Dark. Eu acho que é assim que fala, lá de Portugal. Tamo junto, mais um Tuga com nós aí, ó. Salve, Games Baixa Renda, você tá bom? O homem do melhor sotaque desse YouTube. Esteja salvado. Cassiatore com a nova espingarda? Pode ser. É que vídeo comparativo ele demora um pouco, cara. Eu faço um ou outro, aí eu já dou aquela espanada. Pra editar dois vídeos lado a lado, nossa, trava muito, velho. E aí demora muito, é tenso. E aí fica dois vídeos em Quad HD rodando dentro do programa de edição. É cabuloso. Salve, Renato. Valeu pra quem deixou o like, hein, rapaziada. Tamo junto. Obrigado pelo like. Tamo aí na savana. Tô seguindo à toa. Que saí daqui, ó. Tamo atravessando a savana aqui. Agora tô dando uma descida aqui pra ver o que a gente acha. Simplesmente numa andada sem... sem nada específico. Passou, morreu. Ou fugiu, né? Tomando uma coquinha. Passar um redutorzinho de cheiro. É, quem não der like perde 7 centímetros da ponta da flecha, né? E essa perca aí é na madrugada. Então você levanta, vai fazer um xixi. Cadê Tetê? Tetê sumiu. Sumiu? Então dando like você já evita aí. Se valeu quem tá se inscrevendo também. Tamo junto, tamo quase em 66k de inscritos. Ali tem uns Oryx, mas eu não vou atirar nesses Oryx, não. Deixa eu ver. Te contornou de assim. Podemos fazer um... uma cruz, agora não é desce, né? Sorry. Vamos ver, não prometo nessa semana, ó, mas pra quem chegou agora, comprou outro controle. Vamos ver se rola um vídeo no controle, outro vídeo, né? Inclusive, vamos ver que o controle tá maciozinho, só esperando aparecer uns bichos. Vou tentar matar umas aves com esse controle aqui, meu Deus do céu. A coisa vai ser feia. Não, é só dar o like que não fica negativado, pô. Quem não der like vai ter que entrar em contato com a Crefisa, né? Que é crédito pra negativado. Cara, eu gosto do jogo. Pra não enjoar, basicamente, sem gostar do jogo. E eu não fico fazendo só caçando, tá ligado? Tipo, por caçar. Sempre tem um objetivo, nem que seja um objetivo pessoal.
Usar arma que eu nunca usei. Matar bicho que eu nunca cacei. Ou que cacei pouco. Caçar por locais do mapa que eu nunca cacei, igual hoje. Meu objetivo da hora que eu abri a live até agora foi colocar um ponto e sair andando reto e acertar o que aparecesse na reta, sem ficar procurando nada em específico. Tô tentando mesmo, que acertar não vai, não. O porquinho entrou em fuga aqui, ó. Olha o sábio aí, ó. Ele só se motiva falando de peru, por exemplo. Aí, ele tá ali falando dos perus. E é isso que mantém ele aceso, né? Pra jogar igual quando ele joga Fasmofobia lá. Ele acende o peru. O único jogador do Brasil que acende o peru pra jogar. Eita, que tinha uma rinca de búfalo na colonina, na coloninha. Ela ficou agressivo. Ó, tá vindo pra trocação sincera aqui, hein? Búfalo vindo pra trocação sincera aqui. Eu matei o porco, o búfalo veio também, ó. Vamos ver se ele vai ter força pra chegar. Tem força. O tiro foi horrível. É, eu tentei esperar até o último segundo. Tomei uma porradaça. Mas consegui acertar pelo menos o espumão dele aqui, eu acho. Olha lá. Morreu rápido. Tomou, foi na cabeça. Mentira, foi no pulmão. Pegar pra ver. Ó, o primeiro. Fez nada. Segundo. O mãozinho a 1,89m dele. Esse aqui ele viu estrela. Nível 480. Não foi bom. Agora pegou, hein? Agora pegou. Agora pegou. Tem que respeitar esse tiro. Porco deixa pro peixe matar. Nossa, eu espero que o peixe mate. Espero que o baleão chegue na voadora. Provavelmente o maior dano foi ele trombando comigo ali. Bateu barriga com barriga. Mas nós estamos treinados, né? O Teoro é bom pra farmar, mano. Todo mapa é bom pra farmar, na verdade. Depende do que você caça. Falar pro seu Hirschfelden. Caçando ganso, você vai farmar muito. Aí você pode ir pro... aqui na savana, caçando leão, você vai farmar muita grana, mas muita grana. No rancho, farmando lince, vai farmar muita grana. Silverhead Pix, andando, você vai farmar muita grana. Tudo é uma questão do que você vai caçar no mapa. Mas o... eu tenho que fazer live lá, o vídeo. Tô com vontade de caçar um cervo sica, mano. Faz muito tempo que eu não caço ele. E pra caçar ele eu uso a... arminha de ar, então saudades, né? Salve Rubens Cardoso! Tá bom? Salve também pro Tony Gabriel. Raposa Albina, eu tenho, Dalton. Eu tenho uma. Depois, faz tempo que eu não vou no meu casarão de
Ó, esse aqui foi o primeiro tiro. Foi só um, na verdade, né? Mas deu bom. Faz sempre que eu não vou no casarão de pele rara, nos meus casarão pra mostrar pra rapaziada aí. Vamos ver se hoje eu lembro. Aí, né, vai no casarão mostrar. Uma raposinha albina lá, antiga que dói. Beleza. Você vai ser silenciado nesse de novo. E a sua mãe acabou de passar na tela aqui de novo. Ah, trouxa. Vai ter que criar outro. Vai ter que criar outro agora. Aqui, ó. Manda um salve pra ela que ela tá nível 3 já, ó. Hora que ela chegar no nível... A vaca chega o quê? Nível 5, né? Bem que sua mãe trabalha bastante, ela vai upar mais rápido. Raposinha albina. Por que que você... Não, dog, eu não lembro. Ah, acertei um bicho. Ué, dog, agora não entendi. Não, esquece isso aí, aspira. Vem pra cá. Eu nem vi quantos segundos fica, né? Mas... Deixa eu ver aqui onde eu parei. Emerald caçando... É, Emerald caçando... A Emerald, na verdade, você caça... É que eu não sei quanto de dinheiro tá dando o canguru. Mas o croc dá dinheiro. O Banteng não dá aquele dinheiro, mas tem bastante quantidade. Igual o Bizão, né? Bizão, ele não dá muito dinheiro, mas tem uma quantidade absurda. Sim. Ele perdeu o tempo fazendo outra conta. É, se inscrevendo, porque no chat você não consegue conversar se não for inscrito. Esperando o tempo da inscrição e tomando ban automaticamente. Aí é um gênio. Pelo menos ele chegou na hora que a senhora tava ali na tela, né? Ó, tem uma galerosa aqui. Esse foi. E valeu pelos likes, viu, rapaziada? Tamo junto. O que é esse correndo aqui? Ó o mítico aí, ó. Vai debochando. Mítico também já foi. Foi de arrasta. Essa... Nossa, as perninhas pra cima. Ué, tem uma fêmea ali com... Que hora que eu acertei essa fêmea? Deve ser no começo da live, porque eu não lembro ter acertado ela, não. Ou bugou agora? Eu não sei também. Essa porca de uma miséria aqui. Cadê a porca? Morta também. Faustola chegou e deu uma membrada. E quem tancou a membrada foi ele. O Gui, matador de Guaipeca. Valeu, Faustinho. Tamo junto, mano. Tamo junto. Brigadão aí pela membrada. Embora quem tenha recebido sua membrada tenha sido ele, né? O Gui ali, ó. Tava de boa. Pleu! A membrada chegou. Vocês viram que passou um cudo aqui de pelagem rara, né? Eu não consegui ver ela. Ela passou antes ali, mas eu sei que é rara porque... Fala em comum, mas é rara porque você quase não vê dela. E aí tem uns búfalos correndo. Nível 4. Até que nível? Eu não sei se vai acertar, mas eu vou dar ali. Muito alto, subi bem na hora. Não deu, aí não deu. Vamos, doguinho, não se misture com essa gentalha.
Esse era o cu do Camargo, ô louco. Camarguinho, cu do raro. Caramba, ó. Porco tem. Esse segundo acertei não, né? Tava 300. Calma aí, deixa eu só pensar aqui, dog. A gente tem dois búfalo. E um porco, é isso? Eu peguei os búfalo, agora tô perdido aqui. Não. O cu dele é... ele é embaçado, né, mano? Vamos ver aqui. Um foi no coração. Esse aqui é o que tava correndo. Hip, pai do Lojas. Vou pegar o tio ali. Amanda, você tem que pegar a vantagem chamada Zerando Tudo. E aí, dependendo da plataforma que você joga, vai ficar na tela ali, ó. Quando você deixar ela ativada aqui, ó, uma vantagem, Zerando Tudo. Tem que ativar. Ativou ela, quando você pega a arma, ela fica lá no canto, ó. Pode ver no canto direito, ali embaixo da cam, tá ali, ó, o desenho dela e um F. Então, quando eu aperto o F, ela muda lá, ó, 75, 300, 150. Quem quiser a explicação completa dessa vantagem, manda uma exclamação zerando que tem um vídeo tutorial. Fechou? Sorry. Eu tenho uma porco, um porco morto pra cá, né? Uma galerota subindo ali. Zerando tudo, ele ajuda demais, né, velho? Aqui, ó, tô falando, tem um bicho com... eu não lembro ter acertado ela, mas tudo bem. Cadê ela de novo? Vamos ver se cai, cai. Cai, cai, bailão, balão, cai, cai. Vamos lá buscar só pra não ficar moscando ali. Achei um porco lendário, eu tô ligado, pô. Aí, ó. Único no mundo, inclusive. Deixa eu ver. Se ela olhar pra cá, nós derruba, hein? Ah, o problema é o ângulo. Não tem um ângulo pra acertar o coração dela. Porco lendário é muito encontrado nesse jogo aqui, pô. Porco-aranha. Porco-aranha. Salve, João Daniel. Desde salvado. Olha o olhinho desse porco aqui. Se esse porco não fuma um cigarrinho do demônio, eu sou um micro-ondas. Esse porco aqui vai morrer antes do Natal. Ah... chega aí, doguinho. Vamos ali em cima que ali tem um... tem um... opa! Opa! Ua! Ua! Volta, mula! Tirei carma errada. Eita, Bugadelson. Tá Buga Johnson. Pera aí. Vamos fazer um teste, então. Oi, meu chapinha. Oi, meu chapinha. Eu ia atirar, mas daí ele caiu. Tomei um susto, mano. Do nada. Salve, Renato. Obrigado aí pela membrada, mano. Tamo junto. Eu ia dar um tiro na cabeça dele.
Mas não deu tempo, o bicho morreu antes. Você tá doido? Tava totalmente loucaço esse aqui. Vem pra cá, dog, vem pra cá, que eu matei uma fêmea pra cá. E eu ia morrer, velho, porque eu tinha esquecido que eu tomei uma porrada num búfalo, tô sem vida. Eu ia dar um tiro de 22 nele, ele ia dar uma andada pra frente ali. Ali não vai dar tempo, né? Esse aqui talvez dê. Errei! João do Ferro Velho colaborou, Nelson. Olha ele aí, John of Odiron. Mensagem. Boa noite. Que legal ver você bebendo algo. Carlinhos e eu também estamos aqui tomando uma taça de vinho no edredom acompanhado da sua live. Um abraço. Um abraço, mano. Tamo junto. Grande João do Ferro Velho. Ele que conquistou o Carlinhos assim, né? Chamou pra tomar algo junto, um banho. Você tá doido? Não é barulho de conquista não, Luiz. É que o Gildão não tá jogando nada e aparece ali que eu posso jogar os jogos da biblioteca dele. São compartilhados comigo. Você tá doido, João. Se me atacar, eu vou atacar, porco. Cara, eu jurava que esse búfalo ia morrer, mas... Pelo visto... Ele vai tentar resistir até o filho dela fizer outro perfil. Uma rapaziadinha. Olha esse nível 1 aqui. Pensando numa dentição diferenciada. Estirado. Foi. Aí, dog. Dog, vamos esquecer essa búfala aí. Vamos ali buscar o queridíssimo Poico. Que aqui não é matou dois. Isso aqui é uma cumba pra domingo. Os caras já ir se contundindo. Igual o São Paulo, ó. Com 10 minutos de jogo, pode escrever aí. 10 minutos de jogo já vai estar o Piquerez e o Hendrick. Contundido, contusão leve, não vai prejudicar o futuro dos rapazes, mas vai atrapalhar no jogo. Eu aperto o scroll do mouse, ó. Você tá com a arma aqui, ó. Mira, ó. Scroll, tira, volta, tira, volta, tira, volta. Famosa rodinha do mouse. Dá uma apertada na rodinha que a mira volta. Você é santista, eu sou São Paulino, mas eu prefiro que o Santos ganhe do que o Parmeira, porque... Eu não tenho... Eu conheço um santista pra eu zoar. O palmeirense eu conheço mais, então aí a zoeira é mais forte. Não precisa ser lesão grave não, pô. Só aquele... Uma dorzinha ali, tipo, vai chutar uma bola, chuta a trave sem querer, quebra três dedos do pé. Coisa pouca, não precisa ser também... Pouca coisa. Querem estragar a carreira dos caras, querem estragar o domingo dos caras. Usando... Não, eu não uso mochila, Guilherme. A mochila, ela mais atrapalha que ajuda, tá? Mochila só se usa, na minha opinião, se você quiser levar, tipo, as barracas, espalhar no mapa e tal... Mas, tipo assim, pra caçar, a mochila não é vantagem, na minha opinião. Ih, pá, lá. Não deu tempo, né, jovem? Você pensou em...
E dá um vazarito. Oxi! Atirei nessa aqui do nada, surgiu uma outra lá do nada correndo. Antilocapra, cara. Pode ser que Antilocapra entre no guia, na playlist de guia lá. Mas aí eu tenho alguns animais que a rapaziada tá pedindo nos comentários antes. Eu vou fazendo com base nos comentários, tá? Ela tá ali em fuga parada ainda. A famosa fuga parada, né? Esse aqui não deu sorte, né? Apareceu, já foi. Peguei a minha antilocapra diamante no rancho. Top lá. Eu cacei pouco antilocapra no rancho. Rancho, o animal que eu mais cacei por lá foi o lince. E o veado, né? Porque eu fiz grind lá. Rapaziada, tamo 268 likes, hein? Será que a gente chega nos 300? Cadê aquela... aqueles humildes que vão dar um likeão pra nós? Quem puder deixar um like é nós, hein? Gostou da calibre 10 demais, pô? Uma shotgun que é cadência de tiro boa, que abate classe 9. Se eu não gostar, eu tô louco. Aí eu tô maluco. Agora ela desbugou. Vai entrar na fuga real agora ou não? Agora vai ficar no moonwalk, na esteira. Foi-se embora, foi-se embora. Belezinha. Que hora que é? 2 horas? Ué, pode ser que agora a gente consiga matar uns... concentramos abate pra cá. Vamos ver se a gente acha uns leãozinhos pra cá, né? As abatem as mesmas classes, cara. Só que a 7mm do jogo base é um tiro. E ela bate um pouco. Ela dá um tiro até mais longo. A 45-70, ela é efetiva numa distância mais curta. Mas ela tem uma cadência de tiro maior, né? Porque ela é... tem 3 tiros. E ela carrega bem rápido. Ela tem uma vantagem, isso é bem veloz pra carregar. Aí vai do jeito do jogador. Se você é um cara que gosta de se aproximar mais, vai de 45-70. Se você é um cara que gosta de tirar de mais de longe, aí você vai de 7mm. As duas matam exatamente os mesmos animais. Minha Nossa Senhora, aqui tá engasgada, hein? Vamos ver, Munara, só essa fêmea. Vamos nesse laguinho que não passou mais cedo ali matar uns gnu. Melhor lago pra caçar leão é esse aí. Eu posso falar com uma certeza maior. É esse aqui, ó. Quer ver? Esse aqui, ó. Melhor lago. Segundo melhor. E aqui conta os dois, tá? Deixa eu ver. Terceiro. Vai depender muito do mapa. Mas eu acho, deixa eu ver, terceiro, que você pode... esse aqui pode ser o terceiro. Ele costuma ter bastante leão. Aqui, nesses dois é bom. Cunavela. Pô, esse laguinho aqui é regado de leão. Famoso. Cunavela. Aqui tem leoa hoje, ó. Aqui, às vezes, tem leoa bem perto da barraca. Não é o caso de hoje, mas tem... é, hoje tá bem defasado de leão. Quer ver? Vamos ali em Cunavela, ó. A lendária terra, né? Lendária terra de Cunavela. Salve, Rodrigo! Esteja salvado. Esse laguinho sempre tem pelo menos 4 leões, cara. Aqui na última live eu dei uma matada bruta que não sei se spawnou, mas... vamos dar uma olhada aqui, ó. Eu gosto sempre de subir aqui, ó. E pular aqui na casinha, porque daqui fica mais fácil para avistar. Ó, já tem um ali. Desse lado costuma ficar leão também.
Mas aqui, como eles ficam bem próximos da água, meio chatinho de ver. Tentar dar um tiro entre as folhas ali. A gente acertar ele. Ó, ele já foi pra bigorna lá, ó. Aí quando você tá aqui, às vezes você consegue ver ele um chegando aqui. Ah, ó os gnusitos. Como é que vem? Você vê leão chegando aqui. Tem como ver também leão chegando desse lado. Como eu cheguei tarde aqui, tem como não ver leão nenhum também. Aí você chega no lago e espera. Eu acho que vai ter mais um macho desse lado aqui, mais um do lado de lá, pelo menos. Porque como eles estão acima de 270 metros, eles não escutaram esse tiro meu. Então, eu acredito que ainda dá pra ver mais algum aqui, mas... Vim mais cedo é mais legal, porque daí eu conseguiria ver eles chegando. Mas, de qualquer forma, esse lago aqui é bom. Não sei se deu, mas matei dois leões diamantes, um do lado do outro. Foi cagada brava esse dia, como pode, né? Tem explicação pra isso? É sorte, mano, é randômico. Ontem no jogo de pesca, tava falando com os caras, eu fiquei um tempão jogando a isca e tava falando com eles no grupo de inscritos lá. Acho que é Isaac o nome do inscrito. Falei, mano, tô jogando a isca aqui faz meia hora, não bateu nada. Aí, do nada, puxei um peixe diamante. Puxei mais um, deu ouro. O outro, diamante. Tipo, fiquei um tempão sem pegar nada. Quando peguei, de três peixes, dois era Dima. Parada quando é randômica é cabulosa mesmo. Quatro likeão para chegar em 300, hein, galera? Só mais quatro likes. Ó, aqui não tinha muito agora, mas... Certeza que no teu mapa vai ter aqui. Eu dei uma arrebentada nesse lago aqui mesmo. Esse lago da frente às vezes tem leão também, mas o meu costuma ter mais leoa que leão. É igual aqui, ó. Eu tenho um vídeo aí que você pesquisar nos shorts do canal. Esse lago que eu falei que é o terceiro melhor, eu achei cinco leões machos um do lado do outro. Matei os cinco aqui, ó. Eu já tinha mais de 3 mil horas de jogo, eu acho. Aí, é só porque eu falei que não tem, ó. Surgiu, ó. Geralmente é fêmea que tem aqui pra mim. Vou matar ele. Antes, deixa eu só dar uma olhada aqui. Para ver se não tem nada diferenciado. Ele tá bem... Ih, parece o sábio fazendo yoga na manhã. Aí, ó. Tirinho colocadinho. Lebre entrou em fuga. Renato, ah, o caçador BR aí, ó. Vou falar Renato, mas ia ali o caçador BR. Uba! Valeu pelos 33 meses, tá? Só 33 meses, equivalente a 12 anos e meio, pelas minhas contas rápidas e precisas aqui. Tamo junto, mano. Muito obrigado. Esse leão aqui... Esse quando ataca faz miau. Esse aqui, quem ia gostar de caçar ele é o Fabiulo, viu? Esse aqui, você tá doido. O que foi, Léo? Não escutei. Meau. Salve Panasonic, que esteja salvado. Que eu gravei o vídeo do Fabiola, esperei a esposa sair de casa. Imagina, tá de boa em casa, você gravando um vídeo daquele jeito lá. Fala, meu Deus. Maridão se revelou. Tá aí, ó. Um ouro. Esse lago aqui também é o melhor de todos, na minha opinião. Só que o meu deve estar sem nada, porque toda live eu passo aqui e rebento com tudo.
Vamos dar uma bisoiada. Fêmea tem. Fala 300. Fala 300. 300 likes aí. Muito obrigado, galera. 300 likes numa sexta-feira é uma vitória, tá? Porque sexta-feira sai todo mundo pra beber cachaça. Ninguém fica pra ver a live. Olha o que eu tô falando, ó. Só ficou as leões. Os leões, né? Aliás, os leões, né? Levou embora nos tiros. Mas aqui é capaz de aparecer um ou outro ainda. Valeu, Guilherme de Deus. Tamo junto, mano. Tô dando uma bisoiada aqui em busca de um leão macho peludo. Mas por enquanto só as fêmeas, né? Aproveitar pra ver, faz tempo que eu não pego uma piadeirinha também. Sol fino. É aqui só fêmea. Como se reproduzem? Só Deus sabe. Ah, vamos tentar aqui, né? Aqui é capaz de ter um macho ou outro, porque aqui eu cheguei a matar, mas não matei todos. Mais um bebê no cubo e assistindo a live, os discípulos do Davino. O Davino, ele não bebe água, não. Só bebe cuba, mano. Aí, ó. Sorry. Estamos aqui a 269, né? Espera aí. Pronto, espera aí que já não é volta aí. Você tá doido, você tá doido. Tem que renovar o redutor de catinguinha. Eu tô tomando coca aqui mesmo. Salve, Biel Moura, 9 meses. Tá nascendo hoje, Biel. Muito obrigado aí pelos 9 meses de membradas no canal, velho. Valeuzão, pô. Deixa eu me aproximar aqui. Ajeitar as cuestas. Não, não deixa ativado não, o Hunter's Trail. Quais os melhores spots pra Oryx? Putz, ô Dalton, vou ficar te devendo porque faz tempo que eu não dou uma caçada só em Oryx, mano. Aí eu vou ficar te devendo. Mas, se você manjar os spots de leão, eles costumam frequentar as mesmas zonas, só que num horário diferente, tá? A Evanilda mandou, eu te amo, Evanilda, eu sou casado, Evanilda. Sou casado. Faz isso não. Com certeza é alguma criança usando a conta da mãe, tô só zoando. Que isso, pelo amor de Deus. Ah, te embora, rapaz. Me respeita aí. Cabeção das Oliveiras. Salve. Muito obrigado pelo donate, Cabeção. Tamo junto, mano. Sabe, chegou. Depois o Cabeção chegou atrás aí, ó. Rapaziada que frequenta ó, os vídeos do Elite chegando aí. Tamo junto. Sabe, tá, sempre chega na frente e o Cabeção atrás.
Coitado sábio, né? Cabeção, tamo junto, mano. Muito obrigado. Pô, aquele óleo porco! É muito bom, mano. É muito bom. Olha o porco! Cabeção atrás dele aí, ó. Lá ele. Ah, Gnu, acabei de matar seu predador. Se vier botar a banca aqui, você roda junto, louco. Acertamos figo, que é uma fruta que nasce aqui pra trás do pulmão. Figo. Comendo aquele hambúrguer duplo com batata e coca. Boa. Eu tô bebendo só a coca, é quase igual. Coquinha zero aqui, ó. Ó o gelinho batendo, ó. Tá no finalzinho já, mas... Pelo menos quando tá no finalzinho, ela tá trincante de gelada. Tem um outro leão lá na Pequepel, só pra gente buscar. Existe perspectiva pra termos The Hunter 2? A galera especula isso aí, cara. Eu acho que a gente pode ter, mas eu não acredito que seja agora, não. Acredito que dá pra explorar algumas coisas ainda nesse jogo aqui. O Classic, que é mais antigo que esse, ainda recebe coisa nova, entendeu? Mas, sorry, em The Hunter 2 seria legal porque... Ah, o leão ali, ó. Tiro pelo The Angler, né, mano? Olha, tinha outro aqui. Aqui, aqui. Ah, é um mítico em fuga parada. Ah, não. Esse aqui eu vou matar porque... Não vou. Meteu um... Jamais me pegará. Meteu o jutsu do pai do Naruto ali. Ah lá. Como é que pega o raio de Konoha? Que jeito? Pera aí, Minato. Aí não. Aí, pô. Mas o... que eu ia falar? O The Angler, a movimentação do jeep, do barco, do boneco, é tudo... Tudo legalzinho, mano. Então eu fico imaginando aquilo lá, aqui, né? Aqui seria louco. Aqui não, né? Um novo jogo, no caso. Pegou, foi na cabeça. Ei, olha a minha vida. Se o leão me der bom dia, eu morro. The Hunter 2 seria bom, que seria o dobro do The Hunter 1. Sempre lúcido, nosso querido Flávio Alberto. Namikaze Minato. Che rápido. Ah, eu não vou perdoar também, né? Estamos na matança aqui. Eu não gosto de matar animal em fuga parado, mas tem hora que ele tá puto. E ele caiu na água, né? Ah, desgrama. Opa! Olha ali que tem ali, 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 ó. Ali, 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 ó. Vou mudar ele bem no suvaquito, ó. Se esse tiro não merece o seu like, eu não sei o que merece. Acertando o coração do leão através do suvaco. Esse vai ser o nome do corte. Não tem como, velho. Pai avisou antes, ó. No suvaquito, ó. Suvaquito. Ali pode ser que spawne alguma coisa, porque eu saí de lá, né?
E esse aqui no. Esse aqui também foi no Zé Catinga, né? Esse aqui também foi coração. Qual é, Leoa? Vai ficar atiração com nós, sim, né? Tá com dois de vida aqui, mas não é na rega, não. Tá em fuga, né? Sabe do perigo que corre. Que foi o famoso tiro em Rexônedo. Suvaquinho tá cheiroso agora. Cheirinho de porva. Rexona porvescense. Ó. Hino do sino. Do birulino. Ah, eu também acho. Quanto mais órgão pega ali, tinha que dar mais dinheiro. Aí eu ia caçar só de besta, atravessando os bichos. E volto com arrependido, né? Olha onde tá o leão ali. E lá, vamos nós. Salve, Striker. Não, eu, com a vida que eu tô aqui, ó, Dalton, se eu trombar um leão, já era. Não tem nem o que fazer, ó. Então, vamos seguir ser feliz enquanto eu puder viver. Agora, quando tá com a vida cheia, você tem que cuidar um pouco, né? É que o búfalo ali me deu uma porradona pra eu cair do barranco. Ah, tá. Oh, agora bugou minha mente. Foi que eu lembrei que é o que foi lá pro outro lado. Agora eu fiquei desnorteado. Não, aqui nós tá segurando, né? Peidar, acabou a força vital do homem aqui. Um 3 de vida. 3 e 19. Às vezes eu consigo pegar esse aqui ainda e ir pra outro ponto. Isso não é pega um leão, mas eu acho que eles já devem estar de saída. Mas mesmo assim eu vou tentar nesse local aqui, ó. Salve, Rafinha TV. Tamo junto, mano. Brigadão. Emerson Zoi usa mod gráfico? Não. Não uso não, mano. Mas eu já usei bastante o... Agora esqueci o nome da desgrama do mod gráfico, mano. Tem até vídeo no canal mostrando ele, mas eu esqueci o nome dele agora. Mas a galera do chat vai lembrar aí. E tamo junto aí, Emerson Zoi. Esse jogo é hardcore. Deixa eu ver se nós vemos um leãozinho. Aqui foi onde eu matei 5 leões aqui, ó. Recheio, esse aí, pô. É que eu sou gordo, eu só manjo do recheio de bolo. Nossa senhora, essa fera aí, bicho. Opa, pera um pouco aí, pera um pouco aí, só pra testar um negócio aí, leão. Pera só um pouquinho aí. Só pra nós ver um negocinho, leão. Pera aí, porque às vezes você tá indo embora e eu quero matar o senhor. Vamos conversar, vamos conversar. Cê tá doido? Pô, mas o recheio de bolo foi uma piada muito rápida, pensada rapidamente e muito bem feita. Casal B ficaria orgulhoso. O Greg famosão, pô. Merece. Cris desmereceu nós. Por isso todo mundo odeia ele. E eu também, porque eu também sou o Cris. Olha aí onde pegou, ó. O leão ainda tem força. Rodando. Oi. Leão da casa própria. Vamos aceitar ele aqui.
Cara, a gente matou muito bicho hoje mesmo, só andando à toa. Espalhamos pressão aqui, depois pressão pra cá, depois pressão pra baixo, depois subimos a pressão aqui de novo. Coisa fina. Só que agora é o seguinte, rapaziada. Agora eu vou dar um vazare porque eu tenho que dar um rolê com a cachorra. Coitada, não passeou direito essa semana. Tem que alimentar o flock. Amanhã tem que gravar vídeo pra vocês editar vídeo. Então, talvez vai rolar mais uma livezinha esse final de semana ainda. Ou na madruga, não sei. Mas a gente se vê numa próxima, então. Agradecer vocês aí, ó. O outro cara falou que te ama. Tá bom, eu amo vocês também. Mentira, eu não amo vocês não, pô. Tô aqui, obrigado. Só amo um cara aqui, eu dei ban nele hoje. Brinks, Lojes. Conseguiu sua atenção. É, valeu todo mundo aí que donatou, todo mundo que deu like, que trocou ideia, que se ajudou no chat, que esclareceu dúvida, que ajudou moderando no chat, que deu membrada. A gente se vê numa próxima. Valeu, falou, abraço e beijo do gordo.